Paródia. 15 anos para esse momento. Pô. Mano, o Takashi fez nenhuma aqui, o cara tá 0-0-13, velho. Que isso, velho? Que isso? O que tá acontecendo aqui, velho? Cadê aqui? Como que eu ativei? Mano, tá foda. Mano, ai. E morre. Ladrão carioca. Agora que eu percebi que meu OBS tava mutado. Mas pelo menos ninguém vai ouvir o que, que eu falei, né? Problemas técnicos na gravação. Sping tap. 3, 2, 1, morri. Tá ouvindo o passo do meu lado. Takashi, para de lagar meu PC. Já tô com o OBS aberto, o Opera junto. Ih, quem é aquele ali? Ih! Tô vindo na minha esquerda. Ih, mataram. Petrad. Nossa, morreu. Sai daqui, mano. Funny DJ, man. Por que o Olavo não? Eu vou zoar a cara do Olavo. E aí, mano, beleza? Pinguim. Eu vou fazer o Olavo voar, mano. Super. O Olavo vai voar. Ah, não, não vou ficar aqui, senão vocês vão fazer triple kill, sai fora. Pira. Kaique, para de falar palavras não legais para meu vídeo. Você vai estar. Você está me desmonetizando. Brother. Ih, tô vendo uma pessoa no radar, hein? Tchau. Ih, o cara vai descer ali, que eu tô vendo. Vai vir pela minha esquerda e vai morrer. Death. Eu não sou monetizado não, mas tem um vídeo que pegou anúncio. Ih, quem é aquele ali no andaime? Ih, quem é aquele ali? Quem é aquele ali no andaime? Tá, pô! Para de tirar aí, rapidão. Mataram o Olavo. Ai, como ter FPS menos que 15 é muito bom. Que susto, mano. Interno. Olha lá o Tugo de Mozin Nagante. Ih! Ih! Tá alto. Esqueci que isso daqui não é Photoforces. Ah, GG. Ai, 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 meu Deus, meu volume tá muito alto. Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Aqui, ó, vou mostrar pros meus viewers como fazer uma skin. Você pega primeiro a skin
de anime. Primeiramente, cadê? Essa aqui. Mas ela não carrega, então vai ter que ser acesso. Segundo, pega uma cor que tu quer, tipo amarelo. Deixa neon. Texture color, você deixa preto ou sei lá da cor que tu quer. E é isso, pronto. Você fez uma skin cibernética. Cibernética. É, que acesso é meu cibernético, sei lá, mano. Ih, o Takashi tá no meu time. Eu vou falar o nome do. Eu vou falar o nome real do Takashi, hein? Será que eu falo? Será que eu falo? Será mesmo que eu falo? Sei não, hein? Ih, Takashi nem tá ouvindo, eu acho que eu vou falar, hein? Pra voz. Mano, olha os caras do bar, escutando música triste. Fala não. Tô me zoando. Será que tá literalmente no bar escutando música triste? É, tô. A minha gravação vai pegar esse som aí. Tá muito lagado pro Snipe A. Ballistic Tracker, olha, temos um cego no, na partida. Takashi, você acabou de fazer um erro. Toda partida tem. Cara, quem é o bosta? Ô, oh, quem é o confete aí, mano? Confete. Um bagulho vermelho até na minha atrás de mim, mano. Ai, dá merda. Eu não tava com um bagulho. O Elvis gosta de anime, já tá usando skin já. Não, não é, eu não tô usando. Eu tô usando a Intervention Green Screen. Ah, tá. Ah, é o Takashi. Entendi. Ih, é muito falho, hein, Takashi. Pá! Pou! Eu sou muito merda. Como é que tô me acertando? Eu tô parado. Brother. Tá de BFG mesmo? E quem que tá de BFG? Eu tô vendo. Vagabundo. Deve ser o Sed, quer ver? É claro que tinha que ser ele. Não sabia mudar de arma. Os caras não sabem ser Intervention Chad, mano. Que isso? SKS. Olha lá, olha lá. O Kaique tá com outro PC. O Kaique tá com um PC, só que com outra conta. Olha lá, ó. Que? Por que não? Ô, Takashi, só pra falar, Takashi. O Electronic tá lá em cima daquela merdinha ali. Do bagulho da parede. Daquela merda. Filha da puta. 45, assiste onde? Takashi, para de camperar, seu merda. Camperi. Bloco de jeito. Tô andando, você tava parado na escada, mano. Tô com 36 de vida, me ajuda. Ô, filha da puta! Morreu. Minha cabeça! Mano, meu boneco tá tendo um espasmo na escada. Boa. Manda o boneco. Nossa, tem tomo nesse tipo. Olha lá, meu boneco tendo espasmo. Que grosso. Pou! Bloodjet. Olha lá, o Sed ali, ó. Nem é o Sed, eu acho. Isso aqui, mamão. Olha lá o counter embaixo da escada ali, ó. Olha lá os dois na escada. Eu tô querendo subir, o cara tá camperando, velho. Ai, triste. Ô, Takashi, se você não matar o Sed, boa. O cara morre falling. Como não ser morto? Ah, não tem ninguém aqui. Boa. Por que estão spawnando em mim, primeiramente? Eu sou uma pessoa que não deve ter spawnada. E o counter vai ficar com esse bug de bagulho em cima dos bagulhos. Acabou fazendo uma intervention mesmo. Não. Eu vou tentar fazer o defunct. O sol. Tira a shader, burro do inferno. Ou é usando BFG? É pra fazer trick shot, mas como você tá com uma Rory Bad, eu não posso fazer. Tive que morrer Falling, porque eu dei um slide pro lado. Takashi, por que você está no aberto atirando, em vez de ficar se movimentando?
Mano, eu tô varando eles, velho. O que vocês estão fazendo aí, mano? Mano, eu tava varando alguém, velho. Só que diminuía muito o dano e não matava. Tá no automático. Entendi. Ah, tá no... Ah, entendi. Não, tira shader do jogo mesmo. Então, é porque fica... Não acho que assim, o cara tem que ser bom pra lutar. Bosta. Na hora que eu tirei a mira, o cara aparece. Glória, tirei. Sacaxi, se você subir aí, tu morre. Ô vagabundo, para com essas merda. E morre. Se você roda no máximo 50 FPS, não interessa. Oh. 98 de assist. Você tá 20. Tô percebendo. Kaique, entra no jogo. Não toma granada. Sou eu, sou cego. Kaique, entra no New Wii. Ah, com que PC? Tu não tem. Drago 9. Boa, Olavo. Brother. Ele tá atrás. Eu vou ver isso aqui. Olha lá, usando o macro. Não, eu só... Eu vi uns três tiros de uma vez, direto. Deve ser só o lag, então. Eu não, não é lag de som nem nada. Não, não foi tu não, Takashi. Tava na minha frente. Eu aperto muito rápido. Ah, eu tenho o ódio de da te ferrar, mano. Varamento de bosta. Ih, Takashi jogando macro, olha lá, não sabe jogar o jogo normal. Ih, muito falho. Vou usar Remington também. Vem no mouse, não quero saber. Você não pode usar essa merda. Mataram o Olavo. Apertei sem querer. Olha, ó, deixa eu escorregar meu dedo pra apertar no macro. Eu acho que eu vou usar no secundário. Caramba! Como é que vocês estão morrendo pra uma granada de 10 mil quilômetros? Quanto tá minuto aqui? Tá 12 minutos já. Vou analisar quando tiver 15. Ô, filha da puta! Essa porra aqui. Kaique, você falou uma palavra que não é boa pro meu vídeo. Eu vou ser desmonetizado agora. É, que pena. Tô vindo meus passos, só porque eu tô aí. Takashi, tu vai morrer. O cara teve um delay pra ver que ele ia morrer. Ih, tem um cara chegando perto. Ih! O cara virou. Olha onde eu tava. Takashi, olha onde eu tava e onde minha granada me matou. É muito gamer o range dessas bosta. Só vi um tiro só. Nossa! Ai. Eu acho que eu gravei isso. Quer ver que a gravação tá corrompida? Não duvido nada. Se tiver, eu absurdamente deleto o OBS. Processo a empresa. Vai te ferrar. Caraca, bomba. Takashi, você tem uma Águia 2. Como é que você não morreu? Não dava com coragem de mirar. Escuta nessa prefigia aí. Ah, mano. Sede, eu estou tirando o X1. 97 de assist, velho. Isso, é isso. Caiu, é. O cara fez eu e o Olavo cair, olha que legal. O cara não sabe subir uma escada. Eu vi três coisas. Explosão, vermelho e morte. Explosão, vermelho e morte. Minha tela resumiu nisso. Ah, boa granada do inferno. Opa! Ah, eu acho que eu peguei alguém. Mas agora o cara vai sumir. Tá, tchau.
Não era pro... Nossa. De assist. Morre! Morre o outro também! Palace Tracker. É, tem... Cego. Ah, é. Ah, por que eu coloquei isso aqui, mano? Devia estar usando o Iron Sight. PC ruim, roda 0 FPS, mas do nada. Trava. Nossa, muito falho. Eu ainda tô com o BS e não tá de boa aqui. Nossa! Tá de boa. Não começou a travar. O cara me acende. Nossa, eu. Quickscope do nada. Nem era pra acertar, na verdade. Sed, aparece, vai, não tenha medo. Aparece tudo, né, seu merda. Takashi, por que você fica parando no meio da ponte? What the fuck? Takashi tá parado. Ah, não, tu não tava no campo de visão. 26 de vida. É triste. A minha é superior, Sed. Não tente. Não tente assim. Vamos ver se eu consigo acertar alguém. Não, porque veio uma granada aqui. Para de tacar granada, seus falhos. Eu acertei o Sed. Eu tô feliz. Eu não acredito. Eu gravei um trickshot não mortífero. Mas eu tô feliz. Nossa, o que aconteceu aí, mano? Que o feed subiu pra 3 ali. Oi? Que é isso aqui? Ah, Ballistic Tracker, mano. Vai te ferrar, velho. Holy shit. O cara some, beleza. O cara tá camperando, como sempre. Sim. Todo jogador fica com força. Ô seu merda! Ô seu merda! W! Eu sem querer mandei um W gravou, no Mudinho. Acontecendo? É, mano, beleza, vem na faca aqui, mano. Vem na faca aqui, mano. Vem, beleza, beleza. Vem na faca, se tiver aqui. Vem na faca, vem. Alguém saiu da cal. E aí, mano, beleza? E aí, mano, beleza? Filha da puta! Ah, que merda. O Kaique saiu da cal, ó. Beleza. Mano, agora eu quero matar na faca. Vem aqui, seu. Vem aqui, filha da puta. Meu Deus. Ah! O meu boneco bugou no bagulho da parede aí, destruída. Cara, se você morrer, você é um falho. Beleza, meu lagou. Eu morri bugado. Eu não consigo spawnar mais. Hashtag abala. É, tem 3 pessoas ainda. Dragon 9 não é permitida. Boa, Sed, pelo menos tem outra pessoa aqui, se liga, olha aqui. Olha onde você matou o cara, olha lá. Não vou matar não, olha. Olha lá. Se ligou, mano? Ô, filha da puta. Morre. Voltei. Que eu perdi? Nada, só o Sed. Só eu spawnando num cara morto. Takashi, isso é uma má ideia. É, meu beleza? Puta merda, o que tá acontecendo? Eu peguei a faca e eu não dei nenhum hit marker. Nenhum hit marker. Oxi. Beleza, o Kaique virou, como chama? Aquele bot do Sister Location que começa a bugar. Sed, você poderia parar de se mover? Nossa, eu quase já ia atacar um kamikaze aí, velho. Oh! Já é 19 minutos, eu acho que eu vou terminar aqui mesmo. É, não se matem. Eu vou terminar com o Takashi aqui, ó. O Takashi fica parado, seu merda. Aqui, ó. Pede pra dar like no vídeo.
Dá e se inscreve também. Like. Se inscreve também, caramba. Hashtag belo português. Agora sabe o que eu vou fazer? Sabe o que eu vou fazer? Sabe o que eu vou fazer? Eu quero que vocês que estão vendo o vídeo explodam de felicidade também.